E aí, meus loucões, loucura desse Brasil, tudo bem com vocês aí de casa? Ai, tudo bem, tudo bem. Eu vou falar uma coisa pra vocês, eu tô nesse vídeo exatamente com a roupa que me inspirou pra gravar esse vídeo. Como assim? Eu comprei essa jaquetinha, né, com as manguinhas rasgadas. Eu fui almoçar com meu pai olhou pra jaqueta e falou assim: nossa, Cris, voltou à moda esse tipo de jaqueta? Eu olhei pra ele e falei assim: pai, sei lá. Mas uma coisa eu sei: quanta coisa antiga, quanta coisa que meu pai usava nos anos 60, 70, hoje em dia não tá voltando à moda, né? Esse tipo de tênis aqui, vocês acham que é coisa nova? É antigo pra caralho. Ó a data aí dele. Esse óculos aqui, Wayfair, vocês acham que é de quando? Novo? Só a data aí, ó. O óculos aviador, esse aqui que vocês estão vendo, ó a data dele. É, gente, isso aí é usado na guerra, né? Pros pilotos que atiravam em todo mundo usavam esses óculos e agora... Você, seu playboy, você usa. Bang, bang, bang. Mas eu adoro fazer vocês pensarem um pouco, eu adoro trazer desafios pra vocês. Eu prometo que o desafio de hoje, basta você ser jovem. Se vocês ou eu errarmos uma questão desse desafio, pode-se dizer que a gente está velho. Juro pra vocês. Velho. Meus caros, começa agora o teste, onde se você não gabaritar, infelizmente você está ficando velho. Eu não fiz esse desafio ainda, é a primeira vez que eu abro, foi uma sugestão do meu editor. Então vamos lá, gente. Quem é essa pessoa? Eu tô enrolando pra começar o teste porque eu tô encarando essa pessoa e eu não tenho muita certeza. Desculpa. Lauren Jarrett, não sei quem é, Beyoncé. Beyoncé, gente. Beyoncé, poderosa. Lógico que eu sei quem é a Beyoncé, né? Mas essa aqui quem que é? Magrinha, sim. Camila Cabello e Lana Del Rey. Das opções aqui só pode ser a Camila Cabello, porque ela tem muito cabelo. Ou a Lauren Jarrett. Eu vou de Camila, correto. Caralho, ó, na lata, resposta. Camila Cabello, esta jovem é ex-integrante da banda Fifth Harmony. A Fifth Harmony acabou? Ela não é mais da Fifth Harmony? Ela não é mais da Fifth Harmony? Gente, olha esse sol poderoso, que é isso? Bom, vamos lá, quem é esse rapaz? Quem seria esse rapaz? O PC Siqueira, o Christian Figueiredo, o Felipe Castanhari ou o Felipe Neto? Eu acho que é o Christian Figueirovski, aquele que faz videozinho pro YouTube, aquele site de plataforma do vídeo que você posta. Esse aqui é o PC Siqueira, lógico, fazia MTV. É, eu sei que os pais são assim, mas esse aqui é o Felipe Castanhari, tá? Rapaz desse Brasil e pessoas que não sabem, vamos lá, essa eu sei. Correto, óbvio. Ele é youtuber do canal Nostalgia. Não, não, ele é do canal da minha rola. Tô brincando, tô brincando. De que país vem a sigla BTS? Peraí que eu não sou tão burrão. É, BTS é da banda... Foda. Eu uso música deles pra caralho aqui nos vídeos, inclusive. A origem é sempre um pouco difícil, porque quando puxa o olhinho assim, você confunde, né? Eu sei como é. Ó, Japão, China, Tailândia ou Coreia do Sul? Tailândia não é, China não é, Coreia do Sul talvez e Japão talvez. E agora os fãs de BTS estão querendo me destruir. Desculpa, gente. Eu não sei se é Coreia ou Japão. Coreia! Ah! Pra quem não sabia, BTS é uma sigla para o nome de uma banda de música pop sul-coreana chamada de Bangtan Boys, Bulletproof Boy Scouts, Beyond the Scenes. Você e seu cursinho de inglês online. Bom, vamos lá. O que significa a sigla SDV? Segue de volta, siga de por volta, segue depois, vai ou sempre de volta. Se você não sabe o que é SDV, eu acho que você tá bem ultrapassado pra estar aqui me assistindo. Se eu pegar você e colocar no lugar de antiguidades, as pessoas não vão ver você como pessoa, vão ver você como um objeto assim, milenar, secular. Entendeu? Desculpa, mas vamos lá. Significa segue de volta. Muito bom, correto. Os jovens costumam usar SDV no Instagram e no Twitter. Eu mudaria essa legenda para: os jovens costumam usar isso no Instagram e no Twitter para mendigar seguidores. Vamos lá, o que é Projota? Nome de uma empreiteira, nome de um rapper, nome de um youtuber especialista em animes ou nome de um ator de uma série da Netflix? E aí, vou deixar pra vocês aí um tempinho, né?
Obrigado. Nome de um rapper. Muito bom, correto. Um rapper brasileiro, muito foda, eu sou muito fã dele. Essa é boa, essa é boa. Qual é a profissão do Livinho? Livinho, você sabe quem é Livinho? Não. O Livinho, ele é cantor, ele é youtuber, ele é ator ou ele é apresentador de TV? Ai, gente, ele não é nada disso, ele é funkeiro. Funkeiro, pra eu rebolar minha bunda até o chão, estourar todas as latinhas. Vou esmagar a latinha no chão, sentando com a bunda bem forte. Vai, Beca, amassa a lata ali. Cadê a lata? Isso aí, filho, você tá amassando, só pra render uns likes aqui. Tira minha perna, tá doendo. Vai, vamos render um like. Isso. Eu não vou amassar isso. Pra render um like aqui no vídeo. O vídeo não é meu. O Livinho, ele, pra quem não sabe, até tirei a tela aí. O Livinho, ele é cantor. Muito bem, parabéns pra quem acertou. Vou clicar aqui, volta a tela. Muito bem, Livinho é um cantor de funk. Seu nome verdadeiro é Oliver de Cesare Santos. O Livinho não se chama Livinho? Meu mundo tá acabado. Eu juro pra vocês que meu mundo tá acabado agora. Se o Livinho se chama Livinho, o Kevin se chama o quê? Robson, agora? Ó, esse mundo pra mim deu. Deu, pra mim. Deu! Livinho é Robson. Ai, toma, gente. Mundo de falsidade. Falsidade! É tudo falso. Mundo artístico, falso. Falso. É tudo falso, gente. Falso. Mentira. O que é Vevo? Vevo, vamos lá. Uma marca de tênis, um remédio, um filme da Disney ou um site de vídeos? E aí? Você tá somando quantos pontos você tá fazendo? Tô fazendo isso à toa, né? Pelo amor de Deus. Tá anotando aí? Vevo é um site de vídeos. Correto. Qual é o nome deste desenho? Caralho, fudeu agora um pouco. Eu sou um pouco ruim em desenho. Agora fudeu pra caralho. Agora, meu Deus, eu vou ser taxado como velho. Eu vou ser taxado como velho. Steven Universo, Clarence o Otimista, Irmão do Jor-El e Gumball. Eu não faço a menor ideia. Tava zoando vocês aí do outro lado, mas esse aqui tá foda. Eu acho que é... Não sei, vou chutar. Gumball. Errou! Steven Universo. Este é um desenho do canal Cartoon Network. Gente, Cartoon já não assisto mais, né? Por favor, brincando. Assisto sim, de vez em quando. Quando eu posto, se tem tempo, porque toda hora eu tô viajando, meu jato. Por que, safado? Essa é uma imagem de qual clipe da Anitta? Ah, legal. Bang, sua cara, sim ou não, paradinha. Bang. Nossa, eu fiquei triste que eu errei aquela. Bom, vamos pra próxima. Qual destes não é um sabor da catuaba selvagem? Chocolate, açaí, mel e limão. Chocolate tem... Eu não sei, mano. Tomei catuaba uma vez na minha vida. Abre a geladeira, pega catuaba. Catuaba tem cara de catuaba, de açaí. Combina. De chocolate, combina. De mel e limão, não combina. Mel e limão, tira. Ui, eu errei. Eu errei. Eu errei. Qual a função oficial de um fidget spinner? Cortar a unha, desestressar ou fazer massagem? Nada, né? No caso, nada. Tô brincando. É desestressar. Mas isso me estressa mais do que qualquer coisa, porque você tenta fazer a manobra, erra e fica bravo. Então vamos rever esse desafio aqui, hein, internet? Por favor, desestressar. Qual rede social dá pra fazer esse efeito da língua do cachorro? Snapchat. Correto. Caso você não saiba, Snapchat tem vários filtros. Pinterest e Tinder, óbvio que você não ia fazer esses efeitos. Pelo menos se você achasse que era um Tinder, sai do meu canal. Não. Brincadeira, pode ficar aí, dá um like também. Ó, vamos lá, quantas integrantes tem a banda Fifth Harmony? Já fiquei sabendo que ela saiu da banda. Ó, cabelo, você saiu da banda, cabelo. Ó, boy band sempre são, geralmente, o quê? Uns 4, 5 integrantes? Se elas eram 5, saiu uma. Fico com 15. Correto, caralho. Porra, nossa. O que significa a gíria chama no probleminha? Ficar de castigo, conversar no privado e seguir ou seguir no Twitter. O chama no probleminha, eu vou falar pra vocês que foi um meme, uma gíria que eu nunca entendi muito bem, mas tipo... Olha, chutei aqui. Mas tipo, você dá a entender que seja, né, conversar no privado. Né? Ótimo, acertei, obrigado. Esta jovem é protagonista em qual série? Fudeu, não sei, não reconheci a cara. Glow, 30 Reasons Why, Teen Wolf. Eu comecei a ver 30 Reasons Why, mas eu não lembro dela. O Teen Wolf, talvez, e Glow, não sei. Ai, caralho, Teen Wolf. Que vontade de te ter, garota. Eu gosto de você fazer o quê? Meu pau te... Ai, eu continuei, desculpa. Esse é um trecho de qual música? Paradinha, deu onda, embrasando o bumbum tantan. É... Deu onda. Se teu hobby é sentar, não vou te criticar. Tá de parabéns. Então sarra, o popô no chão. Livinho. Na verdade, não é nem Livinho, né? Burro! Este é um trecho de qual música? Fazer falta, tô apaixonado nessa mina e vai dar PT. Fazer falta, parabéns. Essa música é dos hits do MC Livinho. Acabou o teste. Vamos ver quantas eu acertei. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez.
11, 12, 13. Ou seja, acertei 13 e eu sou uma pessoa ainda muito jovem. Quantos você acertou? 10, 11, 15. Véiaço. Se você acertou 12, perfeito. Jovem, alma jovem, antenado, poderoso, poderoso. Se você acertou menos que 12, ah, meu caro, ó. Ó, ó, aqui, ó. Amigão, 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 amigão. Amigão. Véiaço, vai lá pro museu de antiguidade. Vai, vai pro museu, vai. Vai pro sebo. Tô brincando, tô brincando. Dá um abraço aqui, vai dar um abraço, isso. Ai, caiu o celular, abraço, isso. Peraí que eu já volto pra cá. Eu tenho, na verdade eu vim aqui no cantinho com vocês, bem aqui no cantinho, pra contar um segredo, compartilhar esse segredo pra vocês usarem esse benefício a favor de vocês. É um presentinho meu pra vocês, que é o seguinte. Vocês conhecem o PicPay? Pera aí, eu vou clicar nele. Olha lá, abriu. Arroba Christian.Figueiredo, sigam lá. É o seguinte, eu vou explicar rapidamente como funciona o PicPay e aí vocês vão entender o que, que eu vou dar pra vocês no final. O presente, não outra coisa que vocês podem ter pensado também. O PicPay, gente, é basicamente o fim do dinheiro de papel. O fim das maquininhas, o fim do amigo caloteiro. Ah, Cris, depois eu te pago aquele hambúrguer, sabe? Então, amigão... Amigão, ó, friend, você pode me pagar agora, sabia? Abre seu PicPay aí, ó. Olha lá. Pagar. Pagar. Aí você digita meu nomezinho, ó, arroba Christian, aí você vai me procura, Christian.Figueiredo, e você me paga. Quanto você tá me devendo? 20 mil reais. Isso, olha. Tá pago. Pronto, ó. Viu? Ou seja, o PicPay é basicamente uma rede social, só que de pagamentos. Então, pra pagar um amigo, uma pessoa, um estabelecimento, você registra o seu cartão de crédito aqui, ou se você já tiver dinheiro disponível no PicPay aqui dentro da sua carteira do PicPay, você pode usar esse crédito, entendeu? Então, você não precisa mais se preocupar com maquininha, com o número da conta do amigo, você só vai lá, clica nele, coloca o valor, coloca pagar, o dinheiro cai pro seu amigo, e se ele quiser, ele pode simplesmente pegar o valor que caiu no PicPay e jogar pra conta bancária dele, ou deixar no PicPay e usar pra outras coisas, ou pra pagar os calotes pra você, que ele sempre deu, entendeu? E pera aí que tá chegando a surpresa. E o mais legal, e nisso tudo tá embutido a surpresa também que eu vou fazer pra vocês, é a campanha que o PicPay tá apoiando, que é o Agosto Verde. Esse Agosto Verde é basicamente pra pegar essas pessoas e conectarem eles com causas que eles gostam, que são a favor, ou seja, o PicPay basicamente tá te facilitando pra tomar uma iniciativa de ajudar em uma causa que você se identifique. Ó, você vai lá, clica em pagar, vai lá na hashtag Agosto Verde, que é uma hashtag que vai estar disponível dentro do aplicativo, essa abinha vai estar lá agosto inteiro. E aqui são todas as instituições que estão participando do Agosto Verde. Então, pra doar é basicamente você baixar o aplicativo, clicar em pagar, escolher uma instituição e doar um valor pra ela. Mas, eu vou deixar o link pra vocês baixarem o PicPay aqui embaixo. E pra vocês que baixarem o PicPay e criarem a conta usando o meu código, o código dos loucões e louconas, o meu código é simples, é só digitar Cris. Cris, exatamente, Cris. Criou a conta usando Cris, o que você ganha? 10 reais! Pra fazer o que você quiser, entendeu? Pra usar no aplicativo, pra pagar um lanche, pra doar pra mim. Ou pra doar pra uma das instituições aqui. A instituição que eu tô apoiando de coração. Eu até quero filmar pro Daily Vlog eu indo visitar a instituição, filmar pra vocês, mostrar como é o dia da instituição que, né, o PicPay tá tomando essa iniciativa de apoiar junto com vocês. É a Chefes Especiais, essa aqui, ó. Então, se você quiser doar seus 10 reais que você ganhou criando a conta, só digitar e enviar pra eles. Eu tenho certeza que vai ser de grande ajuda e eu vou mostrar pra vocês num Daily Vlog, fechou? Vamos voltar pra outra câmera? Vamos! Bom, gente, esse foi o vídeo. Vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vai deixando seu like aí embaixo se você gostou desse vídeo, deixa um like aí embaixo. Seu like é muito importante, me motiva a estar aqui toda semana com vocês. Sigam também nas minhas redes sociais, elas estão todas na descrição do vídeo. E pra você que chegou hoje aqui no meu canal, pra você que já me acompanha faz tempo, mas não se inscreveu ainda, se inscreve que aí você recebe daqui pra frente todos os meus vídeos, fechou? Um beijo no coração de todos vocês, até o próximo vídeo. Falou, tchau e fui! Uau!